E aí galera, beleza? Errado. E aí galera, beleza? E aí galera, beleza? Sai aqui, claro. Ó, pessoal, não fica parando bagunça aqui atrás. Gente, tem um assunto importante para falar para vocês. Se inscreva no canal, deixa o like, a meta de like é 100 mil likes. E não é para o meu cabelo não. Calma aí, pessoal. Pra vocês um negocinho. Pessoal, olha o boneco da Agrotratores que eu ganhei. Olha aqui, como que ele é muito bonito. Tem uma telinha bastante boa. Gravando minha... Oh, gente, eu tô meio rouco. Ó, muito bonito, boné. Ó, quentinho. Fora pra gravar pra vocês. Pra vocês. Então, aqui eu tô aqui na minha cozinha. Aqui, minha cozinha. É assim minha cozinha. Tem alguém aí? Aí galera, vocês viram, né? O negócio bateu. Tem ninguém. Eu vou sair daqui. Meu. Nossa, galera do céu. Nossa. Vocês viram aquilo? Nossa. Tá escuro. Tá escuro aqui. Vocês viram, galera? Aquele barulhão. Nossa. Ô, galera, de dia eu vou postar esse vídeo agora. De dia eu vou mostrar a marca de alguma coisa lá, que eu vi uma marca preta, mas eu não gravei pra vocês. Mas amanhã eu vou mostrar pra vocês a marca. Então é isso, se inscreve. Ei, porra. Então se inscreva no canal. Se inscreva. Ei. Se inscreve no canal e deixa muito like. A meta eu já falei pra vocês, né? Então é isso, eu vou deixando o vídeo por aqui. Falou, falou moçada!